Federal ofereceu 0% de aumento para esse ano. Eu só tenho a lamentar, muito triste que um governo de esquerda, né, do presidente Lula, faça esse tipo de coisa. Eu não tenho aqui, minha lealdade, a lealdade dos trabalhadores, não é com o governo. Eu fiz campanha nas ruas para o presidente Lula. Fui para as ruas para derrotar Bolsonaro, Bispo Francisco. Agora, quando esse governo está errado, eu vou criticar e vou enfrentar. E nesse momento, esse governo Lula está errado ao propor 0% de reajuste para os servidores federais que votaram nele. Tocar no tema da greve da UFRN, do IFRN. Vocês sabem que os servidores da UFRN estão em greve, os servidores agora dos institutos federais, o IFRN, estão em greve, tanto os servidores quanto professores, porque o governo federal ofereceu 0% de aumento para esse ano. Eu só tenho a lamentar. Eu não ouvi direito, não. Como é que foi o aumento dos professores, esse bando de filho da mãe que votou pro Lula? Como é que foi o aumento deles? Peraí, não é possível. Peraí. Estão em greve, tanto os servidores quanto professores, porque o governo federal ofereceu 0% de aumento para esse ano. Eu só tenho a lamentar. Muito triste que um governo de esquerda, né, do presidente Lula, faça esse tipo de coisa. Eu não tenho aqui, minha lealdade, a lealdade dos trabalhadores, não é com o governo. Eu fiz campanha nas ruas para o presidente Lula. Fui para as ruas para derrotar Bolsonaro, Bispo Francisco. Agora, quando esse governo está errado, eu vou criticar e vou enfrentar. E nesse momento, esse governo Lula está errado ao propor 0% de reajuste para os servidores federais que votaram nele. Os servidores federais, em 90% deles, votou no governo Lula para receber agora, como retribuição, 0% de reajuste em 2023. É lamentável esse tipo de atitude do governo Lula, do ministro Haddad, que diz que agora vai haver mais autoridade fiscal, mais dureza fiscal no período Guedes. Isso é brincadeira. Não foi para isso que nós elegemos de forma com o governo Lula, né? E é esse tipo de coisa, é o desgaste, muitas vezes gerado por um governo de esquerda, que prepara a volta do fascismo em muitos países. Lamento, não é a greve que desgasta o governo. É o que o próprio governo faz que leva o desgaste da esquerda no governo com esse tipo de questão. Assim foi na Espanha com o Podemos, assim é em muitos países que muitas vezes a esquerda diz uma coisa, chega no governo e faz outra e termina levando o desgaste da própria esquerda. Rapaz, eu nunca vi um esquerdista tão coerente na minha vida. Só faltou dizer que a partir de hoje eu voto no Bolsonaro, porra! Eu nunca vi isso, mano! Foi o discurso mais coerente num petista na minha vida. Mano, esse discurso foi sensacional. Cara, isso aqui é sensacional. Rapaz, só faltou ele bater na mesa e falar: a partir de agora eu voto em Bolsonaro, porra! 90%! 90% da gente votou nele! 90%! Vou tentar botar de novo agora, vou tentar não rir, porque eu ri, tem gente que fica nervosa. Eu queria tocar no tema da greve da UFRN, do IFRN. Vocês sabem que os servidores da UFRN estão em greve, os servidores agora dos institutos federais, o IFRN, estão em greve, tanto os servidores quanto professores, porque o governo federal ofereceu 0% de aumento para esse ano. Eu só tenho a lamentar, muito triste que um governo de esquerda, né, do presidente Lula, faça esse tipo de coisa. Eu não tenho aqui, minha lealdade, a lealdade dos trabalhadores, não é com o governo. Eu fiz campanha nas ruas para o presidente Lula. Fui para as ruas para derrotar Bolsonaro, Bispo Francisco. Agora, quando esse governo está errado, eu vou criticar e vou enfrentar. E nesse momento, esse governo Lula está errado ao propor 0% de reajuste para os servidores federais que votaram nele. Os servidores federais, em 90% deles, votou no governo Lula para receber agora, como retribuição, 0% de reajuste em 2023. É lamentável esse tipo de atitude do governo Lula, do ministro Haddad, que diz que agora vai haver mais autoridade fiscal, mais dureza fiscal do que o período Guedes. Isso é brincadeira. Não foi para isso que nós elegemos de forma com o governo Lula, né? E é esse tipo de coisa, é o desgaste, muitas vezes gerado por um governo de esquerda, que prepara a volta do fascismo em muitos países. Lamento, não é a greve que desgasta o governo. É o que o próprio governo faz que leva o desgaste da esquerda no governo com esse tipo de questão. Assim foi na Espanha com o Podemos, assim é em muitos países que muitas vezes a esquerda diz uma coisa, chega no governo e faz outra e termina levando o desgaste da própria esquerda. Eles vão começar a dizer que todo professor das universidades federais são fascistas, são de direita, bolsonaristas, malvadões, que estão criticando o governo que apenas deu um aumento de 0% para todos eles. Aumento de 0%? Que engraçado, né? Porque ele fala aumento de 0%. Ou seu jumento, 0% não é aumento não, porra.
aumento de 0%. Puta que pariu. Parabéns aos petistas. Vocês são jumentos. Vocês tiveram um aumento de 0%. Peraí, ganhava 100, agora mais 0%, um aumento. Aumento ótimo, você teve um aumento. De quanto? De 0%, mas é aumento. Por quê? Porque o Lula falou que aumento, se aumenta, aumento. Não, aumento de 0%, puta que me pariu, aumento de 0%. Rapaz, é bom demais, o aumento de 0%, primeira vez na história. Primeira vez na história, nós mudamos a matemática no Brasil. Existe agora o aumento de 0%. Aumentou 0%. Ó, rapaz, esse aumento aí é bom, hein? O aumento de 0%. É assim, tipo, meu Deus, o aumento de 0%. E todos eles que votaram no Lula. Quer dizer, a grande maioria, né? A grande maioria que votou no Lula. E é assim, uma coisa sensacional. Sensacional. É lindo de ver. É lindo de ver, né? Vamos agora ver aqui. Lembrando a você, se você não está inscrito no canal, inscreva-se no canal, dá essa força pra gente. Olha aí, ó. Poder Data. 54% dos que têm Bolsa Família aprovam o governo. São 54% comprados. Esse que é o ponto da esquerda, né? A esquerda, eles compram as pessoas com narrativas. Eu estava assistindo televisão de uma propaganda, propaganda política no México, e a propaganda política é a pessoa literalmente aparece e ela fala: se eu for presidente, eu vou dar para vocês isso, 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 isso. Eu falei, caraca, mano! É ridículo, é tudo dando, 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 dando. E o que acontece? Como o Lula vem sempre falando, o Lula disse que as pessoas que votam nele são burras, né? São as pessoas que não têm escolaridade, são as pessoas que não têm uma capacidade de entendimento, a pessoa que tem um QI muito baixo. Ó, não fica com raiva de mim, não, foi o Lula que falou isso aí, tô só repetindo o que o Lula falou, tá? Entre aspas, ó, abre aspas. Quando as pessoas, elas têm mais escolaridade, já não volta mais no PT. Fecha aspas. O Lula falou isso, tá? Então o Lula falou que petista é burro. Então o que acontece? O petista que não tem muita escolaridade, você fala para ele, olha, eu vou te dar Bolsa Família, vou te dar Bolsa Corta Cabelo, vou te dar Bolsa Faz Barba, vou te dar, vou te dar, vou te dar, vou te dar. Essas pessoas pensam que dinheiro, ele nasce em árvore, e aí o cara vai colher o dinheiro nas árvores e vai dar para ele. Ele não entende que esse negócio de dar dinheiro não existe. Não existe almoço grátis. Então, se o governo está dando, é porque ele está tirando. Ele está tirando da onde? Ele está tirando da mão dos trabalhadores. Enquanto mais pessoas recebem ajuda do governo, mais pessoas têm que pagar impostos. Porque esse buraco não fecha. Entendeu? Porque esse dinheiro é uma desculpa. A esquerda diz que vai ajudar os pobres como uma desculpa para arrancar mais dinheiro do trabalhador para que possa pagar para suas riquezas. Porque o Lula vive como um rei. O Lula vive como um sultão. Né? Ele vive com a melhor comida, com o melhor carro, melhor roupa. A Janja gastou um sofazinho de não sei quantos mil, tapete de não sei quantos mil. Eles vivem como reis. Como reis. Então, mas para que ele viva como um rei, para que todo mundo no governo dele gaste tanto dinheiro, ele precisa dizer que ele arranca imposto para ajudar os pobrezinhos com Bolsa Família. E, na verdade, não é isso. O que o governo faz é arrancar dos ricos ou arrancar do trabalhador, ferrar com o trabalhador, porque enquanto mais pobre fica o trabalhador, melhor para o PT. O PT gosta de pobre. O PT é a pobreza.